É o maior bait da história. Tá bom, então é bait então, mano. Então é bait. Conta a fofoca inteira. Não vou contar fofoca, não tem nem fofoca pra contar. E eu vou mutar o bot, mano, pra vocês não ficarem enchendo minha paciência. Com todo respeito. Cereal, valeu pelos 7 meses.